Tá apontando aí, Golino? Tá apontando, Golino? Tá, meu amor, apontando mamãe, tá? Oh, ih, fez uma caquinha, gente. E pulou no celular. Uma caquinha de presente. E tá aqui pendurado no celular. Ai, ai. Tá bicando a tela do celular. É curioso que só. Né, Guilherme? Limpar essa caquinha, né?